Nesse vídeo aqui eu quero te mostrar uma estratégia simples e passo a passo que muitas pessoas estão guardando as sete chaves aí no joguinho do Aviator. Então, se você está jogando, infelizmente não está conseguindo ter resultados, nesse vídeo aqui eu vou te mostrar a estratégia de alternância que eu estou fazendo, que estou conseguindo aí ter resultados todos os dias, aplicando essa estratégia da maneira correta e sem afobação, na qual eu vou te ensinar aqui nesse vídeo. Basicamente, pessoal, a plataforma da Aviator, tá? Cada Aviator, em cada plataforma, eles têm um padrão diferente. Então, o padrão que a gente vai estar fazendo na plataforma que eu vou aqui te mostrar é a estratégia de alternância. Então, não é recomendado que você faça a estratégia que eu vou aqui te mostrar em outra plataforma, tá? Então, a plataforma que eu estou fazendo essa estratégia, que estou conseguindo ter resultados todos os dias, está logo aqui abaixo, fixado nos comentários e na descrição aqui desse vídeo. Então, não tente fazer essa estratégia em outra plataforma. Então, como que vai funcionar, pessoal, essa estratégia de alternância? Muitas pessoas podem achar que é difícil, e tal, mas não, é bem fácil. Quando você for entrar no Aviator, pessoal, sempre, sempre você vai estar olhando os gráficos. Tem muitas pessoas que perdem dinheiro de maneira assim muito burra e fácil. Por exemplo, elas entram no Aviator, por exemplo, depositam R$ 100, entram no Aviator e simplesmente jogam de qualquer jeito, 20, 30, R$ 50 e perdem, sem mais nem menos. Então, não é isso que você vai fazer. Então, você vai analisar os gráficos, tá, pessoal? E você vai ver. E como que funciona a estratégia de alternância? A estratégia de alternância é o seguinte: você vai ver se tiver muito vela alta e vela baixa, assim, em sequência, por exemplo, vela alta, vela baixa, vela alta, vela baixa, duas velas altas e uma vela baixa. Você vai entrar, pessoal, nessa alternância. Então, você vai ler os gráficos. Então, por exemplo, uma dica aqui: está tendo muita alternância entre vela alta e vela baixa, assim, direto, o que é que você vai fazer? Assim que der a vela baixa, muito provavelmente vai dar vela alta. Então você joga um valor mais alto, por exemplo, de R$ 20, de R$ 10, de R$ 30. E eu tenho certeza que assim você vai conseguir ter resultados, tá? Então aqui eu vou te dar esse exemplo de novo. Digamos que está com vela alta, vela baixa, vela alta, vela baixa. Assim que der a vela baixa, pessoal, você vai lá e entra, porque muito provavelmente vai dar vela alta. Então, por exemplo, se está tendo duas velas altas e uma vela baixa, duas velas altas e uma vela baixa, você vai lá e entra e joga um valor maior, porque muito provavelmente vai dar uma vela alta. E se não der uma vela alta, nessa entrada, com certeza na outra vai dar. Então você faz o martingale, que realmente essa estratégia funciona. Que é a estratégia que eu estou aplicando e que eu estou conseguindo ter resultados. Então, outra dica aqui também, pessoal, é que você tenha gestão de banca. Porque não adianta nada você tentar jogar de qualquer jeito, fazer alternância aí das cores e não ter um gerenciamento de banca correto. Outro ponto assim, importante que você tem que se atentar, pessoal, é em relação justamente à plataforma. Então, só jogue na plataforma que eu estou indicando, que é a plataforma que eu estou fazendo e que eu estou conseguindo ter resultados, tá? Que está logo aqui abaixo, fixado aqui nos comentários, na descrição desse vídeo. Outro ponto importante também, pessoal, e última coisa, é que você não fique jogando direto. Por mais que assim, tem muita gente que baixa a meta e insiste em ficar jogando, e nisso acabam perdendo. Então, recomendo sim, se você bateu sua meta, saia do jogo, saca o teu dinheiro e só volte a entrar no outro dia e faça isso sucessivamente todos os dias. Então, esse aqui foi o vídeo. Se você gostou desse vídeo, pessoal, deixe seu gostei, compartilhe aqui esse vídeo e lembrando, só aplique essa estratégia na plataforma aqui de baixo. Então, para você entrar lá, é só clicar aqui nos comentários ou na descrição aqui desse vídeo. Então é isso aí, valeu, até a próxima e fui, pessoal!